Ó, padre, os noivos são dois. E diga, mas é geringonça, é geringonça. E como é que vai ser, seu padre? Comem à vez. E se comerem os dois ao mesmo tempo, também não será pecado mortal. É, senhor, perdoe-me-se, é. Mas dá-me a impressão que já nem tu te admiras com nada. Oh, carinho! Tu viste um bocado negra para chegar aqui, filhinha. E bem as voltas que a vida dá. Querias ser mãe solteira e acabaste barriga de aluguer. Oh, seu padre! Dá-me a impressão que antes do cachorro deitar a cabeça de fora, já temos divórcio. Está calado, nunca mais. E tu, Jorge? Tu vais ser o marido fiel, filho. Ó, seu padre, esse deve ser gente de dinheiro. Parece que é dono de uma loja de ferramentas. Oh, também é esta tendência. Jeró, meu filho, está a ficar um bocado bem. Tem cuidado. Há quem diga que somos meninos, duas vezes na vida. E tu, Catarina, tu vais ser fiel à tua vida, filho. Vê lá que a juventude não te leva para outros caminhos. Ora, vamos lá. Ora, antes de começar a cerimónia, deixa eu ver. Senhora, o senhor notário já te está por trás do que eu vou te estar pela frente. Jerónimo, não podes a tua titiar alheia, por quê? Aí este rapaz. Posto isto, com o poder que a Santa Constituição me confere, começo por enumerar e tecer algumas considerações matrimoniais aos doentes. Pronto! Nem sempre o matrimónio é sinal de harmonia, respeito mútuo e fidelidade. Embora não sejas propriamente uma gênio, tens até alguma matriz, filhinho. És, no entanto, inocente na hora de grandes decisões e escolhas. Intelectualmente não me parece lá grande pistola, mas escolheste esta cruz, carrega o teu calvário, filhinho.